E aí galera, beleza? Ó galera, o rio continua vazando bastante. Um lugar aqui que tava cheio, tá tudo no seco já. Deixando muita lama, galera. Um rabetinho aí, ó. Descendo aí. Mostra aqui pra vocês, galera. Tanto que o rio vazou. Vazou bastante. Mas é assim mesmo. Agora no mês de fevereiro, galera, o rio gosta de dar umas enchidinhas, gosta de fazer uma surpresa sempre. Já aconteceu de chegar o tempo do mês de março, o rio tá nas gaias, sem poder pescar, pescaria abre, a gente sem poder pescar, porque o rio tá cheio. E aqui tá tudo tampado, ó. Já secou tudo, ó. Só tá só a lama. E ele também gosta, quando ele deixa a lama para trás, ele gosta de vir buscar a lama, galera. Ele não deixa as lamas para trás não, tem vez que ele vem buscar, ó. Tá vendo aí, galera? Ele vazou bastante, ó. Aqui tava tudo tampado de água, essa aula aqui. Valeu, galera. Obrigado.